Salve, salve galera! Começando mais um vídeo aqui do canal e no vídeo de hoje nós vamos ver o amuleto que Cristiano Ronaldo sempre leva em suas partidas. Calma, a gente vai explicar melhor essa história pra vocês, mas a gente já vai deixando um like aqui embaixo. A gente quer um like, o seu, dá aquela fortalecida, ajuda muito gente aqui. Também já corre lá no arroba canal PSA, lá no Instagram pra ficar por dentro de todas as novidades. Tá vindo um sorteio muito legal pra vocês, os inscritos participam, então se inscreve aqui no canal, ativa o sininho que a gente manda salve no fim do vídeo pra quem comentar quem é o melhor jogador por seleções pra vocês da história do mundo do futebol. Comenta aqui embaixo que a gente vai mandar salve pra vocês. Mas sem mais delongas, bora pro vídeo. Bem galera, o que aconteceu foi o seguinte: um detalhe, muito detalhe mesmo, foi flagrado uma imagem do Cristiano Ronaldo, aquela que ele tá saindo com o Benzema de campo, que os dois se abraçaram, viralizou o mundo. Só que justamente ali na perna do Cristiano Ronaldo dá pra flagrar um pouquinho da caneleira dele. Deve ter baixado um pouquinho o meião na hora de sair, e ficou evidente que na caneleira dele tem a imagem dele junto com a Georgina. A Georgina, pra quem não sabe, é a esposa do Cristiano Ronaldo, mãe de algum dos seus filhos. E ali, como uma homenagem talvez do Cristiano, ou amuleto da sorte dele pra esses grandes jogos, tem a imagem da Georgina na caneleira dele. O que é mais legal de pensar também é que nesse jogo em específico o Cristiano Ronaldo marcou 2 gols, foi fundamental pro empate e pra classificação de Portugal na Eurocopa, mas também ele bateu o recorde de mais gols por seleção. Ele empatou com 109 gols agora, então foi um momento muito especial pra ele. E a Georgina, entre aspas, estava ali com ele. Vale ressaltar também que em alguns outros jogos da Eurocopa ele esteve presente, postando nas suas redes sociais que desejava sorte pra ele, que esperava que ele fizesse um grande jogo. Então isso demonstra um pouco dessa sorte que a Georgina pode estar trazendo pro Cristiano Ronaldo. Mas essa questão do Cristiano Ronaldo colocar a Georgina na caneleira dele, a imagem dele junto com a Georgina, não é exclusiva do jogador. Já tiveram outros jogadores que fizeram esse tipo de homenagem, né, nas caneleiras. O Messi fez homenagem pros seus filhos em algumas ocasiões, o Neymar fez homenagem pro filho dele também em outras ocasiões, e tem outros diversos jogadores pelo resto do mundo fazendo esse tipo de homenagem na caneleira, ou na chuteira, ou em algum outro item que usa no meio do jogo ali. E eu quero saber de vocês, o que você colocaria, como é que você personalizaria a sua caneleira, se colocaria a imagem sua com a sua família, com um amigo seu. Comenta aqui embaixo que a gente quer saber. E é isso galera, esse foi mais um vídeo pra vocês, agora eu vou mandar os salves, como prometido. Bem galera, então vamos lá pros salves. Um salve aqui pro Libertadores de América mesmo. Um salve pro Lucas, um salve pro Max Silva, ele pediu pra mandar salve pro Maxwell, na verdade. Um salve pro Eduardo de Menezes, um salve pro Daniel Paixão, um salve pro Gabriel SR, um salve pro Emerson Senna e um salve por fim pro Daniel Souza da Cunha. Esse foi só pra vocês, foi mais um vídeo galera, é nóis, tamo junto, falou.